Isto é um tema para 3, 4 minutos, este, mano. Que ainda tem para trás. Bastante. Temos é que cortar o que o gajo diz, não é? Queres ouvir para trás? Já. Fiz. É o discurso. Que é ridículo, é que só estás a ler um livro. Não, e tu a ler de trás para a frente e depois mudas de página. Não tem uma lógica. Olha, isso tem a ver com a ideia. Mas parece. Tem a ver com a ideia da aleatoriedade. Claro. Olha, acesso proibido. A pessoas não autorizadas. Brutal. Tu és do teatro? Claro. Os grilos. E pirilampa, que é uma cena. Vamos caçar pirilampos. Onde é que um gajo encontra pirilampos agora? À noite, no Porto. Num encontro, primeiro muitas está vezes é raro, tem de ser caro, mas calor, não é? Raro, né? É raro, mas sim, em situações. Coimbra, bué de pirilampos. Sim, mas olha, isso é que era também uma peça para pirilampos. E aí é sem som. Só luz. Ah? Sim. Está lá. Estava a pensar. Está a ficar frio já. Está. Siga. Está aqui um bicho, mano. E cobra, provavelmente.